Olá, face da ciência. Para ti é Avalon Centrífugo. Mil, bem-vindo à manifestação triunfante. Já chega ao trabalho. Herói, chegou o momento. Vais tornar-te piloto. Vou liderar-nos até à vitória. E tu serás o meu assistente. Escuta uma coisa, Avalon. Eu sou o líder da Aliança. Já falámos sobre isto. O Negativitron pode atacar a qualquer momento. Nada é mais importante do que defender a Avalon. E o Arte Mundo? E o Arte Mundo? Devemos preparar. Lá. Sim, Senhor Ciência. Vai buscar o meu mochaccino laranja alto. Tenho de pensar nos melhor. Thank you.
Thank you.
Roger, the real truth.